Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sou a professora Jennifer de Karatê e tô aqui para mais uma aula. Vamos lá então? Josuke, Rei, Os. Pessoal, na aula passada nós fizemos Kihon de Kata, lembra? Nós fizemos na base Nekwashi e fizemos Gedambarai, Yokoke, Otuke e Jodangyuke, quatro defesas, tá? Hoje nós vamos continuar na mesma base e vamos fazer outras, tá? Outros golpes. Vamos lá então. Segurou? Vamos começar com o Shutouke, que é a mãozinha aberta. Ela é uma defesa junto com o ataque. Então nós vamos usar a faca da mão, tá? Essa parte aqui da mão. O dedão aqui do lado, no meio. Essa é outra defesa e essa aqui nós vamos fazer o dedão mais pra fora, que é a Shutouke. E a outra mãozinha reta, firme, não pode ser mole, tem que ser firme, na boca do estômago, tá? Na barriguinha. Então vamos lá, a mesma base. Segurou? Pisei. A mão que tá aqui vem aqui, um pouco pra cima do nosso cotovelo e vai reto. Ni. Isso, subiu, foi reto. Para recuar é a mesma coisa, tá? Piso lá atrás. Um, dois. Pisei. Um, dois. Certo? Agora vamos fazer com mais força. Lembrando da expressão, viu? E da nossa respiração. Vamos lá. Para fazer a preparação, o quadril de frente, igual você falou na última aula. E no final, tem que girar. Para ter mais força, tá bom? Preparou? Ichi. Ni. San. Recua. Ichi. Ni. San. Mais um pouco. Ichi. Ni. San. Recua. Ichi. Ni. San. Muito bem. Agora nós vamos fazer o Nukite. É a mão deitada. Agora nós fizemos em pé, agora deitada e o bracinho esticado, tá? Ichi. A mão, se quiser, pode estar deixando aqui ou Rikite. Se você se sentir mais confortável, puxa o Rikite. Ni. San. Recua. Ichi. Esse tem que mirar mais aqui na nossa gargantinha. Mas não é pra fazer em casa, viu? Com a amiga, só pra treinar. Ni. San. Mais um pouco. Ichi. Ni. San. Ichi. Ni. San. Muito bem. Agora vamos fazer o soco com a mão fechada. A Gedambarai de defesa agora é soco de ataque. A mesma base. Ichi. Ni. Mira mais aqui no meio, tá? San. Recua. Ichi. Ni. San. Avança. Ichi. Ni. San. Recua. Ichi. Ni. San. Calma. Kisuke. Os. Então, fizemos um pouco de ataque, a defesa, tá? Vamos fazer um pouquinho só de exercício físico, tá? Vamos começar com o nosso polichinelo. 10 vezes. Ichi, ni, san, shi, go, roku, shichi, hachi, kyu, ju. Agachamento. Mãozinha em cima, abre um pouquinho a perna, a largura na sombra e agachou. Ichi. Ni, san, shi, go, roku, shichi, hachi, kyu, jo. Muito bem. Puxa o ar pelo nariz, solta pela boca. Muito bem, pessoal. Então, essa aula foi dar uma continuidade da aula passada, tá? No Kihon de Kata, na Nekwashi. Vai treinando, volta uma outra aula, ver os outros, as outras defesas.
Depois junta pra tá fazendo certinho, ok? Espero que vocês tenham gostado e até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!